Governo muda ona vendedor sira ne be fang ikan ya are bidau santana ba mercado taibesi. Governo Lihusi, secretário de Estado assunto toponímia na organização urbana, hamuto com a autoridade município de Lili, gestão mercado, acompanha mos polícia esquadra Cristo Rei, segunda ne, muda vendedor Hiraknebe durante ne, fan ikan iha bidau Santana ba mercado tebesi, mai be vendedor Hirakne lamenta tebe su decisão ne, tamba durante ne município de Lili, sedauk fokarta notificação basira. Além de ne vendedor Hirakne mos descontente, tambah mercado tebesi lai habemos. Amine mai usen ba ba tida lai ya. Be lai ya sintina lai ya. Sintina ida ba takame tida. Kami ba alo sai. Kami sidar sidar dificultas ama hasil. Kami dificultas ni makane. Tambah ama. Kami mate. Ne ba komplit ona kare gam lama. Stop bisa stop mercado sidane. Tebes ka ubo. Think for Fatimba Amine think di you be iya Fatimos think la espaço ya kareta para dia para anso emaso olai Amine kan. Pasti ini mbak mau fatih kereta parah masalah dia, dia masalah ya ikannya be. Lah emang bel kolbora, kolbora, mai bel teng serfo kun liusi suku al dia life kun desmentu, fo semana ini daga loron hira bersinna san desmai so tulai mak siratu batai besar laba. Nih abis sir lori basir nih umam mas bele. Mai bel ini asa darurat, lah asa ne asa ne lah asa limal ne emane kontribusi nasa undir ne itu. Hatamba preocupação, né? Secretário de Estado assunto toponímia na organização urbana, Zermano Brites Tia Sateten, antes né governo, foi uma carta notificação e o fulano setembro Tinancotuc. Governo muda negociante Hirakne para mercado Tebesi, o razão atuhadia no organiza cidade dele saimos, higiênico no controlado, o de hatudo imaz zenebediak para Mahotu. Tá, amai que se fulano setembro. Setembro, amanhã foi até, outubro, mas amanhã. Verbal, foi até, notificação do município de Lima, sai antes dela. E cá, na mostra, a estrada sobre Nebema, começa, ocupa outro rato em Nenha Terra, notifica o tono, e notificação nos mata Tiana. Beia, beia, enxela, tanque bom tem enxela, né? Não sabe bem, ela é lido ali. E lá, bela, carro, foi muito antigo, tinha um coto que nem, e tá fotida, né, onde tá que falta, falta, se sangue lá. Sangue ela. O diretor, se ele presidente autoridade sira fornece ela beba ele beba tanque ni ela sentina né mas ocupamos agora a ruca mamu kotona but lá dia aquela não sai ta tenga cara fan 60 irita ne cara não sai ta bel respeita governo governo é governo ga e ta para ele ora mas 60 tama ya fate se ita respeita para mate mas ita ni ita organiza ita han malu dun malu ne la dia ne la los fatin de ne tenga hadia porque ne fatin public fatin de ne pa mo hutu. Ita ni nayu lu sira balu lu helu sne. Ita ni kondi sound sasang nam kari atas sne. Ita huska saya pita tu di masa. Ni na sound ni kapital. Timur Leste ni. E fatin turismo tenggi liu sne. Atu pak Kristu Rei kari ama tenggi liu sne perat hari. Tama ne maka tenggi organiza di dia. Maluk sira lakoi kala gosta governo atu dia fali governo halo anga governo incapacidade ga governo gagal ga. Governo sai da detmas. Gestão tem que lá recrair. Total negociante Ica nebe muda para mercado Taibesi, Hamut Cronulu Resinualu, no tuir plano se muda roto negociante Ica na área Tacitolo, no Bebonuk. Felícia Fonseca, bem-vinda Simenes, GMN.